Você está pronto para transformar sua vida e desvendar os segredos da prosperidade? Você está pronto para levar sua riqueza e abundância para o próximo nível? Se sim, você está no lugar certo, na hora certa. Transforma sua vida financeira. A oferta irresistível que você não pode perder. Olá, meu nome é Raziel Abergel, conhecido como Robert Abraham. E sejam bem-vindos para o Código Secreto. Você vai precisar seguir um processo de 4 passos apenas. Veja como funciona. Número 1. Obtenha acesso ao nosso curso Código Secreto para ganhar dinheiro, inteiramente grátis. Exclusivo, repleto de insights valiosos sobre como alcançar sucesso financeiro e abundância e realização. Número 2. Próximo passo. Desde que você vai receber o curso Código Secreto da Prosperidade, inteiramente grátis, tenho para você uma oferta super especial de receber 3 cursos no valor de R$140. R$140 de cursos por apenas R$10. Isso mesmo, R$10. O primeiro curso, os 13 e-books que você pode copiar e vender no valor de R$40. É o curso O Negócio Perfeito, no valor de R$60. É o curso Dobre Sua Renda Esse Ano, no valor de R$40. Este valor de R$140, você vai receber por apenas R$10. Sim, R$10. Que, na verdade, é o preço mínimo de ser afiliado da KiwiFi. E tem outro motivo. O motivo de viralizar. O seu custo da plataforma e nossa plataforma de KiwiFi é a única capaz de viralizar algo numa forma sustentável e na forma creditável. Viralizar algo é nosso código secreto. Número 3. Como nosso afiliado, cada venda que você realizar através do nosso link de afiliado, você vai receber uma comissão de 80% diretamente do seu bolso. Número 4. Em seguida, você vai aplicar um segredo super poderoso, detalhado no seu curso, Código Secreto, que envolve enviar esta mesma carta que você está lendo agora, via WhatsApp, e-mail, Telegram. E veja sua renda decolando como nunca viu, como um foguete. Mas isso não é tudo. Aplicando o segredo, você vai viralizar seu código secreto. Imagina as possibilidades. Não apenas você terá acesso ao conhecimento que muda vidas, mas também fará parte de uma comunidade dedicada a espalhar a prosperidade para todos os cantos. E mais importante, você vai ganhar massas de dinheiro fazendo isso. Por quê? Porque esta mesma carta vai viralizar. Todo mundo vai ver esta carta. Todo mundo vai plugar nessa plataforma. Todo mundo vai ganhar dinheiro. Desse R$10. Então, não espera mais um momento para desbloquear seu potencial financeiro. Haja rápido. A grandeza espera por você. Invista em seu futuro agora. Clique no link e receba 3 cursos no valor de R$140 por apenas R$10. E recebe seu código secreto inteiramente grátis. Clique no link.